Aí, rapaziada, aí, ó. Nossa senhora, velho. Muito grande, hein, chefe? Dá um salve aí, primo. Dá um salve aí, primo. Salve. Fala tu, representando aí, ó. Qual é, Lucas? Fala aí, mano. Tá aí, difícil mano. É. Tá bravo, tá. Esse moleque é bom, velho. Imagina se uma p*** desse cai voado na tua cabeça. Traumatismo craniano e o cacete, velho. Isso, aí tu pode pegar a pista lá do Amazonas. Vai voar, velho. Asa delta, praticamente, velho. Rapaziada, é muito grande mesmo, porque você vai subir, mano. O bambu e colocou, tá ligado? Não teve nem trabalho de afinar, né, velho? Caraca, muito grande, mano. É um cabelo de gelo, hein? Cadastro de dente? Se te colocar na ponta ali, vai, vai junto, não? Do abismo. Aí. Valeu. Caraca, eu acho que ela vai envergar. Valeu, primo. Oi? Pessoa, dá pra segurar isso aí? Tá, velho. Tá quantos metros daí, PH? Sei lá, velho. Você que tá muito grande, né, velho? Você vai segurar. Quase, tá igual a jangada, moleque. Olha isso, chefe. Quer que quanto segura? Agora o couro vai comigo. Aí, Rafa, olha o tamanho da jamanta. Olha o tamanho da jamanta, filho. Meu Deus do céu. Vai mais, velho, vai mais. Vai, já acertou. Meu Deus do céu, chefe. Esse trabalho de afinal, bom. Aqui, que segura no carro, que senão tu vai junto, chefe. Meu Deus, olha isso, chefe. Olha o tamanho. Da cabreta do céu, tu vai ela ter que acertar. Ela vai acertar no alto, entendeu? Vai mandar o cabresto. Ó, ela vai acertar, ela vai acertar, entendeu? Meu Deus. Para com essa p*** aí, meu irmão. Aquele é mil, meu! Puta velho! Opa! Aí, rapaziada, ó! Tá fazendo assim, ó, pra dentro, tem que fazer pra fora! Agora vai, agora vai! Vai, aproveita que pegou, agora vai! Mas eu acho que embaixo aquela. Ó! Porra, velho, o som tá na. Ela tá na espera, cara. Agora vai, agora foi. Agora, hein, rapaziada. Olha o tamanho. Olha isso, moleque. Olha, mano. Estalou, hein. Olha, mano. Olha, chefe. Galinha arrebenta. Nossa, agora que é o problema, agora é o problema, né? Agora é o problema. Enrola o dedo, vem pro combate. Escolhe lá que vai embora, claro, não pode. Dia de sol e vento forte. Fibra no alto, parceiro, é nosso esporte. Enrola o dedo, vem pro combate. Levantaram o grandão, print, bicho, biquinho e camarão. E o
combate foi intenso, mas sem nenhuma treta. Nossa equipe cortou muito. A tipo é maior que o Braininha, rapaziada. Vem pro combate. Netinha pra mim, Netinha. Netinha, Braininha, pô. Invento forte. Netinha, minha filha, Braininha. Netinha, minha filha, Braininha. Enrola o dedo. Vem pro combate. Pole Marimba e para, claro, não pode. Fica aqui na frente, ó. Aí, chegou um pouquinho pra cá, com o ângulo maneiro. Aí, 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 show, show. E para o desinformado, a lindo demais, pô, o ângulo ficou muito sensacional. Não apenas só uma paixão nacional. Brinca velho, novo, mulher, criança e adulto. A pipa é um esporte que dominou o mundo. Pode ser na laje, na rua ou no picota, no meu irmão. Solta pipa, parceiro, é muito bom. Se te cortaram na mão, amigo, tudo bem. Levanta outro e corta ele na mão também. Carrega essa linha toda. Não importa quem cortou, não importa quem afuou. O que importa aqui da brincadeira, você participou. Tem que descarregar a linha toda, ué. Mas amizade na terra. Vai guardar essa pipa pra quê? É isso, chega de treta, já era. A todos os dias do Brasil, eu mando o real, o real. Meu Deus, que horror, meu Deus, por favor. A pipa é forte, ninguém pode. Quase matou os dois lá, velho. Quase matou os três camaradas lá embaixo, é. A pipa é forte. Vamos sumir de dentro do Brasil. É, rapaziada. As ideias dos otários, velho. Parada é a seguinte, Braininha. Fala tu, Rafinha. A pipa não dá pra levar embora mais. Ele montou aqui agora. Não tem como levar isso pra casa. Vamos botar pro relo. Vamos botar pro relo a jamanta, velho. Olha só. A linha aqui, ó. A molecada vai ter que cortar isso aqui. Quero ver se vai parece cortar. Parece varal, filho. Quero ver e se mais corta. Mais duas linhas, normal. Mais duas linhas nossas aqui, aí, ó. Aqui, Braininha, do chefe, Joãozinho. Show, hein? Caraca aí, rapaziada. É, deixa o colorinho aí, ó. Que isso, velho, maneiro, hein? Aí! Aí! Cara, velho, maneiro, hein? Aí, representou, mano! Oh, aí, rapaziada! Quero ver cortar, filhão! Agora vai pro relo, hein? Agora eu quero ver, filho! Rapaziada! Ó! Rafinha! Os dois parceiros meus aqui! Rafa! Eu sou só que passou de botar isso aqui! Aí, moleque! Olha lá, olha lá, olha lá, malandragem, ó. Então, rapaziada, ó. É, tá aí, garoto, aí juntou. Pode entrar, filho. Olha, o Rafa tá metendo linha, chefe. Vai, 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 pô. Olha lá, rapaziada, agora olha isso, mano. As ideias, velho. Aí, ó, é pro relo, garoto. Época de pipa voltou. Olha, olha, e agora velho. Tá na hora. De passar ser alfininha nas novinhas. Vamos ver se vai cortar mesmo, olha lá. Combate online com uma gatinha. Adicionei no WhatsApp. Vi que era bonitinha. Tu sabe o que eu fiz. Já foi uma, chefe. E o outro, senhora. Ó, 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 ó. Meu Deus do céu, velho! Ninguém consegue. Meu Deus! Vai, vai! Agora, agora! Agora! Voltou, uma já foi, uma linha nossa já foi. Duas linhas nossas já foi. Só ficou rápido agora? Só ficou rápido, agora que a gente vai pegar, velho. Só tá uma batia, velho! Bora! E agora, rapa? Cortou, rapa! Cortou! Olha, olha a briga da molecada, velho. Olha só. Segurou, velho? Ih, embolou a pipa toda, velho. Nossa senhora, velho. Olha a pressão que tá, velho. O moleque segurando. Olha só isso, velho. Olha isso, velho. Tá lá atrás, tá no alto, mas dobrou toda, velho. Já foi, mano. Olha, olha só, velho. Olha a rapaziada, quantidade de bambu, velho. Agora virou guerra, moleque. E aí, rapaziada? O bagulho tá doido, hein, mano. Aqui, moleque, olha isso, cara, olha isso, mano.
Porra, então. Vai lá, vai lá, vai, olha pra lá. Eita, vai, rapaz.